nessa época do ano que todo mundo espera. Vocês podem reparar, o verão ele muda a cabeça das pessoas. Tu pode até ser pobre, mas tu tá no verão, deitadinho, esticadinho lá na praia, tu já fica rico. Na praia, no verão, tu esquece que tu és gordo. Tu fica forte, maravilhoso, fitness, tu tira a camisa como se tu fosse aquele cara que todo mundo deseja. Se tem uma coisa que me deixa puto no verão é aquela mudança repentina do tempo. Tá tudo maravilhoso, sol desgraçado, o negócio tá pegando fogo. Tá aquela tua tia com aquele maiô floral ridículo, com as costas toda vermelha, não passou protetor, parece um baiacu, uma lagosta presa no meio da praia. Aí do nada o que que acontece? Vem a chuva. Todo mundo vai embora e o que que acontece? Fica aquele puta trânsito. O tempo fica nublado, a rapaziada sai do carro e começa a dançar funk no meio da rua. Esse é o verão, essa é a magia do negócio. As pessoas perdem a vergonha das coisas, elas perdem a noção. Elas fumam derby, tomam glacial, comem aquele queijinho da praia estragado. Depois chega em casa, vai pro banheiro e parece que tá parindo um anão inteiro. Uma coisa que eu acho ridícula no verão é o cara que entra de sunga na conveniência do posto. Esse cara é o pior cara do verão. E é sempre uma sunguinha colorida, ridícula. Esse cara merece uma surra de pau mole nas costas. Se tem uma coisa que eu não consigo entender no verão é porque as coisas começam a ficar mais caras. Os caras começam a cobrar pra encher o pneu do carro. Os caras cobram um ar, meu Deus do céu. Claro que tem algumas pessoas que tem que cobrar. Eu sou uma pessoa que tem que cobrar. O Luciano Huck também tem que cobrar. Eu e o Luciano Huck, a gente tem uma coisa em comum. A gente tira a meleca com concha de pegar feijão. Se tem uma outra coisa que me dá raiva no verão e dá raiva na maioria das pessoas, é o trânsito. São filas quilométricas. E se tu não tem ar no teu carro, meu amigo, te agiliza, porque a gente já tá em outubro. Ou então se prepara pra ficar igual um cachorro com a cara fora da janela. A língua vai bater aqui na testa. Eu quero dar um recado pra quem não é de Floripa e tá vindo pra cá no verão. Te prepara, meu amigo, porque o bicho vai pegar. São pelo menos 3 horas de fila. Eu não tô aqui pra fazer propaganda negativa. Longe de mim, pelo amor de Deus. Mas eu já tô te avisando. Tu vai ficar reclamando de tudo na fila, suando igual um boi velho. O teu filho ranhento vai começar a te incomodar. Aquela tua mulher que parece a Dona Florinda depois de sair do Maré Alta também vai te incomodar, porque ela vai estar suando igual uma égua hiena. Teu carro vai começar a esquentar. Tu vai parar no meio do trânsito, vai ficar puto, vai reclamar de tudo. Mas vem que vai ser massa. Mas e aí, galinho, gostou do vídeo? Se tu gostou do vídeo, não esquece, meu amigo. Compartilha com os teus amigos, marca alguém aqui embaixo e a gente se vê no próximo. Valeu, fui!